neste momento, Deus, através desta emissora, leva até você mais um programa de fé, com mensagens, hinos e orações a seu favor. Fé para vencer. Naquele tempo, respondendo Jesus, disse: Graças te dou, ó Pai, Senhor do céu e da terra, que ocultaste estas coisas aos sábios e entendidos e as revelaste aos pequeninos. Deus é amor. Tu que criaste o universo, que maravilha, que beleza sem par. Também fizeste para cada salvo no paraíso um bom lugar, ó Deus eterno. Quer sempre no céu cantando em teu louvor. Tu és ternura, tu és bondade, és santidade, Deus és amor. Originalmente de uma maneira que não trataria de cuidar-se a si mesmo. O homem foi feito para confiar completamente em Deus. Por isso somos figurados como cordeiros ou ovelhas. Deus em simplicidade. Em singeleza, Deus é singelo, Deus é simples. Deus se esconde e se revela em simplicidade.
O Sr. Jim Dorsey era um ateu. Um certo dia se encontrou com uma garotinha que vinha da escola dominical e ele lhe perguntou, ousadamente, por que perdes tempo indo à igreja? A garotinha lhe respondeu, porque creio que há um Deus. Então ele, mais ousadamente, lhe disse, filhinha, tu estás tão errada em crer tais coisas. Então a menininha se inclinou e cortou uma florzinha de um matinho e perguntou ao ancião ateu, Senhor Dorsey, pode me dizer você como é que esta florzinha vive? Ouvintes, ali foi o fim do argumento. Como resultado dessa experiência, o homem foi gloriosamente convertido a Jesus Cristo, como que com 85 anos de idade. Então, como você pode ver, não encontramos a grandeza e realidade de Deus revelada nas coisas grandes das quais pensamos. Porque Deus se esconde e se revela em simplicidade. Isto agrada a Deus, revelar-se e logo ocultar-se, ocultar-se e logo revelar-se nas coisas singelas, justamente para passar por cima dos que esperam Deus através de grandes coisas, de grandes homens, de grandes meios. Isto acontece justamente para isto. Eles esperavam o Messias, mas quem sabe esperavam assim, Deus pegava uma manivela e fazia descer uma escada de ouro. Então o Messias desceria ali e seria recebido pelo sumo pontífice com toda a honra, toda a pompa de um que haveria de se assentar no trono de Davi. Então eles teriam crido no Messias. Mas quando o Messias estava no estábulo, misturado com feno, eles não puderam ver. Estas coisas passam por cima do homem. Mas você pode dizer, perguntando, por que operaria assim um Deus justo? É justamente porque o homem foi feito originalmente de uma maneira que não trataria de cuidar-se a si mesmo. O homem foi feito para confiar completamente em Deus. E por isso somos figurados como cordeiros ou ovelhas. Agora notem, uma ovelha não pode guiar-se a si mesma. Tem que ter quem a guie. Há muitas ovelhas sem pastor. Elas são seus próprios pastores, pastores de si mesmas. Mas uma ovelha não tem liderança própria. O profeta desta era viu dali uma ovelha mãe balindo e de cá o seu bebezinho, seu cordeirinho, balindo também, chamando pela mamãe, e parecia que estava tão fácil se encontrarem. Mas não conseguiam, porque elas não têm liderança, precisa do pastor. Foi quando ele tomou aquele pequeno cordeiro nos seus braços e aquele cordeirinho com seu focinzinho no seu peito, fungando, e o profeta orou a Deus, ó rocha eterna,
segura-me e guia-me também em seus braços fortes. Desta forma, como eu estou guiando este cordeirinho para sua mamãe, então uma ovelha não pode guiar-se a si mesma. Tem que ter quem a guie. Até mesmo, você sabe que havia um bode para guiar a ovelha para o matador. Ainda existem esses bodes. Estão guiando ovelhas para os matadores, não é? Cegos guiando cegos. E ambos caindo no buraco. Mas aquele bode que guiava para o matador, quando chegava na hora H, ele pulava fora. E deixava, então, as pobres ovelhas seguirem para a morte. Vamos pensar nisto. Deus se esconde e se revela em simplicidade. E o homem foi constituído para crer. Originalmente, ele não deveria cuidar-se de si mesmo. Foi a queda que trouxe todas as apreensões, para que assim pudesse morrer. Porque tu és pó, e em pó hás de tornar. Sendo como uma ovelha, e uma ovelha não podendo guiar-se a si mesma, tem necessidade do Espírito Santo. E este é quem deve nos guiar. O Espírito Santo é quem deve estar nos guiando. Mas ele o faz através de simplicidade, de humildade. Oxalá que todo o mundo eclesiástico pudesse parar, descer de seus cavalos, caírem deles, como o então Saulo de Tarso caiu a trombar com aquela luz no caminho de Damasco, e pudessem ver Deus escondido e revelado na simplicidade da mensagem deste profeta. Mas as suas paredes, os seus credos, os seus dogmas não o permitem. Eles creem em Deus e querem fazer grandes coisas para Deus. Eles acham e compreendem que Deus é tão grande que precisa de grandes homens e de grandes coisas aqui na Terra. Mas está aí justamente o erro. Deus não precisa de grandes homens. Deus não precisa de grandes mulheres. Deus não precisa de grandes torres. Deus não precisa de ouro nem prata. Por isso São Pedro disse, não tenho ouro nem prata. Mas o que eu tenho, isto te dou. Em nome de Jesus Cristo, levanta-te. Se você pensa que Deus precisa de sua grandeza, você está completamente errado. A maneira de subir é descendo, porque aquele que se humilha será exaltado, e aquele que se exalta será humilhado. Então assim é feito o homem, e Deus fez todas as suas obras tão singelas, para que as pessoas simples as pudessem entender. Elas são compostas de pequenas leis. Coisas simples dão vida a uma flor. E ninguém jamais pôde explicar a vida. O homem pode colocar um enorme transatlântico no mar, mas não pode dar vida a um pequeno peixinho, um lambarizinho. Ele não pode dar vida. Ele pode pôr um monstro de aço no ar, fazendo grande barulho e queimando os gases que protegem a atmosfera, a Terra. Mas ele não pode criar uma beija-flor, dar vida para uma pequena beija-flor. Deus se faz simples juntamente com os simples, para assim ser entendido pelos simples. De outra maneira, disse em Isaías capítulo 35, até mesmo os loucos não errarão.
é tão singelo, mas tão singelo, que aqueles que estão olhando somente a aparência, esperando Deus através de grandes homens e grandes coisas, não perceberão. Se há um grande aviso, se há uma grande mensagem, se há um grande anúncio nesta era, é este: Deus nos enviou o profeta Elias, que restauraria todas as coisas. Mas um grande homem batista, diretor do jornal Batista na América do Norte, muito amigo do irmão Branham, do profeta desta era, estava almoçando com ele em sua mesa. O profeta estava comendo com ele, com o diretor daquele jornal Batista, no dia que estava justamente em manchete daquele jornal: precisamos de um profeta para retornar. Mas o profeta estava comendo com o diretor do jornal, e aquele diretor não sabia que ali estava o profeta pelo qual eles estavam clamando. Por quê? Porque é tão singelo, e nós não sabemos que Deus é tão grande, que esperamos que seja um ser muito grande. Então passamos por alto as coisas simples, tropeçamos com a singeleza. Se você ler a Bíblia, você constatará que isto é verdade. Não conheceram o Messias porque ele veio no estábulo. Não conheceram os homens de Deus e não reconheceram-nos, justamente por causa da singeleza e por virem se manifestarem totalmente contrário, fora, à parte da linhagem sacerdotal. Assim é como falhamos em nossa busca de Deus hoje, porque tropeçamos constantemente na simplicidade. Mas a menininha está aí dizendo: de onde vem esta flor, Sr. Dorsey? Aquilo foi o fim do assunto para aquele ateu de 85 anos de idade, que houvera sido um herói de guerra. Mas isso seria o fim do assunto para nós? Deus é tão singelo até o ponto que os sábios deste dia, e também dos dias passados, o passam por alto, por uma distância incalculável, porque eles, em sua inteligência, sabem que não há nada semelhante à grandeza de Deus. Eles sabem, pela própria inteligência deles. Porém, Deus, em sua revelação, vem tão singelamente que eles o passam por alto e não o reconhecem. O grande evangelista Billy Graham faz aquela ilustração de um homem que pisou numa pequena formiga. E então se compadeceu tanto dela e disse: como vou reconstituir a sua fraquinha perna? Uma de suas pernas quebrou. Aquele homem foi se diminuindo, até ficar com uma pequena formiga. E então, canalizar sua perna. Ele disse que assim Deus fez. Com isso ele está dizendo que Jesus Cristo não é segunda pessoa. Billy Graham pregou aí a unicidade de uma maneira tremenda, mas ninguém percebeu. Continuam crendo em três deuses, três pessoas distintas. Ele foi se diminuindo, até nascer num estábulo. Ele tinha que nascer de mulher. É o próprio Deus. Mas para ser filho, tinha que nascer de mulher. Mas só o sangue de Deus poderia nos resgatar. São Paulo disse à igreja de Deus que ele comprou com seu próprio sangue. Mas isto foi numa simplicidade tão tremenda. Foi o homem que quebrou a perna da formiga
e se diminuiu até o seu tamanhozinho ali. Ficou tão simples, tão humilde, para poder reconstituir a sua perninha. Ah, grande homem, se soubesse subir humilde, saberiam descer humilde. Para se cumprir aquilo, se subisse como desceu, teria descido como subiu. Sobem com tanta arrogância, com tanta petulância, com tanto abuso de poder, com tanta jactância e soberba, que depois têm que descer com decepção, com humilhação, com desgraça. Mas se subissem como desceram, ah, sim, teriam descido como subiram. Isto é certo. Estude tudo isto bem. Pense na simplicidade de Deus, até nos cantos das aves. É, você vai ver que foi Deus quem fez a terra. É grande. O céu e o mar, coisa grande. Você vai ver que foi Ele quem fez os minérios, os grandes fluviais. Você vai ver também que no verde Amazonas a passarada a cantar, foi Ele quem fez. E você ouve ao longe o seu lindo gorjear. Você vai ver também que quem está nesta pequena florzinha é Ele. E você vai mais do que isso. Ele está no seu pequeno coração. Quem fez o céu, a terra e o mar? Quem fez os minérios e os grandes fluviais? No verde Amazonas, a passarada a cantar. Ouça ao longe o seu lindo gorjear. Ouça ao longe o seu lindo gorjear. Oh, meu Senhor, que grande amor, criando um mundo tão imenso e profundo. Oh, meu Senhor, que grande amor, criando o mundo assim. E Ele criou o homem originalmente de uma maneira que não trataria de cuidar-se a si mesmo. O homem foi feito para confiar completamente em Deus. Por isso somos figurados como cordeiros ou ovelhas. Quer você ser assim? Deus tem se escondido e se revelado em simplicidade. A mensagem da era é como estábulo naquele dia. Mas há pastores no campo que têm sido revelados, e haveria luz no entardecer para mostrar onde Deus está. Deus está na mensagem do sétimo anjo de Apocalipse, capítulo 10, verso 7. Quer você sua liderança? Está você balindo como aquele pequeno cordeiro, em busca da paz, da certeza, da vida eterna? Creia nesta mensagem. Viva esta mensagem. Entregue-se a ela de corpo e alma, e você estará seguro, feliz. Estará no seu lugar certo. Deus te abençoe nesta fé. Em nome de Jesus Cristo. Amém. Ouvintes, escreva-nos pela caixa postal de número 15.020. 15.020. CEP 74501-970, Goiânia, Goiás. O nosso endereço na internet é www.apalavraoriginal.org.br.
volte a nos ouvir amanhã novamente neste mesmo horário, nesta emissora, se o Senhor nos permitir, com fé no Filho de Deus, a fé que vence o mundo.